Avenida Francisco de Paula Leite. Uma das artérias principais que interliga o Zona Norte com Zona Sul, que na verdade é Zona Norte, Zona Sul, Zona Oeste, enfim. Mas nós estamos aqui para falar de um fato bastante complicado, né? Mas que por mais que se fale, as pessoas não dão conta. Bom, 15 para as 4 da manhã desta quinta-feira. Os guardas municipais, entre eles o Wilson José e o seu companheiro, seu parceiro, seu amigo de farda, estão em patrulhamento. Quando, de repente, próximo de onde nós estamos, eles veem aí uma moto zigue-zagueando. É assim, ó. Os guardas percebem que provavelmente deve estar aí algum problema de embriaguez. Eles ligam aí o giroflex, né? E dão aquele toque sonoro de uau, né? Em vez do cara apertar e parar, não. Ele dá uma acelerada, dá uma afastadinha, para a moto e desce. Quando desce, os guardas já percebem que o cara desce assim, ó, do da moto. Parece que tava com a... Parece que acabou de descer do navio, assim. É impressionante. Bom, aí os guardas para, ele tenta fugir, correr. Vocês imaginem, 15 para as 4, o cara já tortão, né, meladão, querer correr. Parece... É filme de terror. Bom, os guardas vão lá e pegam ele. Aí quando pegam ele, já percebe. Olho vermelho, não tinha sol 15 para as 4 da manhã, não era groselha. Fala pastosa, e quando foi falar, é engraçado que os policiais falam odor etílico. É um bafo de onça, que jiboia, que ninguém aguenta. Bom, aí o guarda falou, então, você, por favor, aí vamos para a delegacia, né? Aí o rapaz fala, negócio é o seguinte, seu guarda, eu não vou para a delegacia, vocês vão perder essa farda e tem mais uma coisa. Os guardas, tá? 15 para as 4, imagina como é que tava, tá, né? O picuado guarda. E tem uma coisa, o guarda, que é, companheiro, eu não sou habilitado. Tá bom. Os guardas pegaram, chamaram o guincho levou para a delegacia, ele foi para a delegacia e encaminharam o cidadão para Campinas. Vai fazer o exame, constatado, ele não está alcoolizado, está embriagado. Volta para a delegacia. O delegado vai com o doutor Luiz Fernando, não inventa nada, né? O delegado não inventa, ele pega aí aquilo que se diz a lei, arbitra a fiança, no valor de R$ 1.000. Rapaz, não paga, fica preso. Nesta quinta-feira, 1 da tarde, ele foi levado para o fórum da cidade, onde aconteceu aí a audiência de custódia. Não tendo passagem, provavelmente não tem, vai ser colocado em liberdade. Mas aí tem a multa, quase R$ 4.000. Por não estar habilitado, outra multa. Aí ele vai pagar o guincho, né? Mais a estadia. Fora que não, né? Vai ter que pagar advogado. Então essa brincadeira dele, 15 para as 4, hoje por baixo vai bater uns R$ 6.000, R$ 7.000 de partida. Depois vai responder por embriaguez, por não estar habilitado, enfim, e por aí vai. Então, gente, quer beber? Aquilo que eu sempre falo, que o doutor Danilo Amancio Leme fala. Quer beber? Mas beba à vontade. Quer dirigir? Dirija à vontade, seguindo as normas de trânsito. Não mistura os dois. Porque o quê? Normalmente acaba no programa do Rubinho. E ultimamente, eu vou mais além. Aquilo que não para nas ruas e avenidas e embriaguez, muitos casos, mais de 50%, para não falar um pouco mais, termina não em embriaguez, termina em violência doméstica. O cara chega chapado em casa, 15 para as 4, a mulher vai falar bonito para ele, né? Ele vai rasgar, vai agredir, vai para a delegacia. Então, se for dirigir, não beba, se beber, não dirige. E hoje, essa de 15 para as 4 da manhã deve estar ardendo até agora. Com imagens dele, Gabriel Nishi, nosso Sushi Man, Rubinho Queiroz, para o programa do Rubinho.